Minecraft 1.17 tá chegando aí, galera, e ele vai adicionar um novo mob extremamente poderoso, que é o Warden. É uma criatura cega que vai andar pelas profundezas das cavernas do Minecraft. E como eu disse pra vocês, você tem que tomar muito cuidado, porque ele tem muita vida e dá muito dano. Mas ele ainda não foi adicionado no jogo, ele só vai ser adicionado durante a produção do Minecraft 1.17. Fala pessoal, eu sou o Jazz Ghost e eu sou muito ansioso. Eu não consegui esperar o lançamento da 1.17 pra poder morrer pro Warden, porque todo mundo sabe que a primeira vez que eu enfrentar ele, eu vou morrer. Na segunda também, provavelmente. Com certeza. Mas aí eu fui lá e adicionei um mod aqui na versão 1.16.3 do Minecraft que me permite summonar e enfrentar o Warden. E é isso que a gente vai fazer hoje. Eu vou ver se consigo encontrar ele naturalmente pelas cavernas. Eu acho que dá pra gente encontrar. Mas antes, é lógico que eu vou me preparar pra poder enfrentar ele. Provavelmente eu precisaria de um full netherite pra a batalha ser mais fácil, mas... Meu amigo, eu vou contar um segredo aqui, galera, que eu nunca dividi com vocês antes aqui. Eu tenho 8 anos de Minecraft. Eu consigo enfrentar esse cara até com 7 de madeira e couro. Eu já vou fazer aqui as minhas ferramentinhas de pedra pra gente já começar cabuloso. Eu vou começar no survival, como eu disse, tentando enfrentar ele com um set de ferro, que talvez não seja uma boa ideia. Depois, galera, se der certo, eu vou tentar fazer alguns experimentos com o Warden. Por exemplo, quem ganharia uma batalha? O Warden ou o Iron Golem? Será que a gente consegue fazer um Warden enfrentar outro Warden? Será que a gente consegue fazer um Warden enfrentar um Revenger? A gente vai tentar fazer esses testes. Não é garantir que vai dar certo, porque eu não sei muito bem como esse mod funciona ainda. Mas vamos que vamos, galera. Eu já achei ferro aqui, mas tá meio escuro aqui ainda. Tem carvão ali embaixo? Ah, não. Tem um zumbi. Tem um zumbi querendo me encher o raio da paciência. Sai daqui, ô maldito. Sai daqui. Ó, vamos fazer o seguinte, ó. Calma. Vamos descer aqui primeiro. Ok. Lembrando que o Warden, galera, ele só vai aparecer... Aqui me acertou. Ah, mano, toma banho. Sai daqui, ô maldito. Pera. Nossa, ah, não, mano. Não vem com chuva de zumbi, não, velho. Não, sai. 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 Enfim, galera, como eu dizia pra vocês antes de ser interrompido de forma muito mal educada pelos zumbis, o Warden, ele vai dar spawn lá embaixo nas cavernas, então a gente vai ter que descer bastante pra poder encontrar ele. O que de certa forma é bom, porque pelo menos eu fico mais seguro pra poder explorar essas partes mais aqui em cima e conseguir o meu full ferro. Então vamos subir aqui de volta, se eu conseguir subir de volta, pra poder tentar pegar aquele ferro que eu tinha avistado lá em cima, porque a gente vai precisar de 24 ferros, na verdade a gente vai precisar mais, né, pra poder ficar devidamente... bolado. Calma, antes disso, galera, tô precisando de umas comidinhas aqui, ó. Desculpa, vou matar sua mãe. Nunca faria isso na vida real, mas aqui é Minecraft, é cada um por si, meu parceirinho. Vem cá, dona galinha, eu tô precisando de comida. Vem cá. Olha, eu tô levando um olé da galinha. Você tá doido. Rapaziada, antes de continuar isso aqui, ó. Não pula pra frente pro final do vídeo, que senão vai ser sacanagem. A pergunta é, você acha que Jazzão PVP, 8 anos, cabuloso de Minecraft, vai conseguir derrotar o Warden sem morrer nenhuma vez? Com apenas full ferro? Sem diamante, sem netherite, sem nada. Deixa aí nos comentários que eu quero saber. Eu quero saber quem acredita em mim. Comenta aí antes de ir pro final do vídeo. Não faz isso, mano. Você tem que comentar sem saber. Que senão não tem graça, né, amigão? É verdade. Eu consegui achar algumas ovelhas aqui, galera. O que é muito bom. Porque aí eu posso fazer uma cama e setar spawn quando eu encontrar ele. Porque aí, caso eu morra, eu vou renascer do lado dele. Eu não vou morrer! Aí, galera, agora sim, eu tô cheio de comida e preparado pra poder coletar ferro e poder enfrentar o Warden. Tô sentindo que o trem vai ficar bom, galera. Beleza, aqui, ó, já achei uma chunkzinha boa de ferro. Tá, já tô aqui com 6. Falta só 18. Mais 2 pra espada também. 26. Falta 20. Falta coisa pra caramba ainda. Deu bom, rapaziada. Encontramos uma ravina aqui. Nenhum sinal de Warden ainda. Eu tô aqui na camada. Já tô na camada 16. Então já era pra ele dar spawn. Eu não sei. Eu acho que ele dá spawn naturalmente, galera. Mas eu não vou garantir pra vocês, tá? Se qualquer coisa, eu consigo invocar ele por comando. Então a gente luta contra ele por comando, beleza? Até porque eu não vi. Eu pelo menos não vi ovo de spawn dele. No criativo e tudo mais. Sacou? Então eu não sei se ele vai dar spawn naturalmente aqui. Mas que nem eu falei. Qualquer coisa, a gente vem aqui e dá spawn nele por comando e enfrenta ele de qualquer jeito. Tá, ó, ali tem mais ferro. Toma... Eu podia achar um diamantezinho. Se conseguisse pelo menos um diamante pra uma espada, tá ligado? Ia ser bom demais. Aqui, ó. Gezinho PVP 0, já cai pra cá. Faz isso aqui, xablau. Pega aqui, ó. Nó, tá bom demais, galera. Tamo achando muito ferro. Inclusive, já tem tanto ferro aqui, que a gente já pode começar a produzir algumas paradinhas aqui, né? Deixa aqui no cantinho, ó.
Põe aqui, aí ó, 17 ferro já. Já dá pra fazer muita coisa. Aí galera, tô cheio do ferro, vou fazer aqui as paradas tudo. Ó, a gente pode fazer uma espada, obviamente, né? Ok, fizemos a espada. Aí a gente faz aqui o nosso kitzinho de armadura, certo? Pan e faz um capacete, beleza. Faz a bota. Pra terminar, carçola. Show de bola. Aí vai sobrar 4, galera. Eu pensei da gente fazer um escudo. Eu acho que vale a pena a gente fazer um escudo, galera. Porque, né, é bom. E com o que sobrou aqui, fazer a picareta, né? Show de bola, galera. Tá aí, ó. Tamo em ponto de bala pra poder enfrentar o Arden. Na verdade, a gente tá não, né? A gente devia estar com pelo menos diamante. Mas eu sou burro, vou enfrentar ele só com ferro mesmo. Você vai morrer. Aí, galera, agora eu vou dar uma procurada nele. Como eu falei pra vocês, eu não tenho garantia que ele vai aparecer, porque eu não sei se ele sumona naturalmente. Mas caso eu ande e não ache ele, eu vou sumonar ele por comando e a gente enfrenta ele, beleza? Mas antes, deixa eu ver se eu consigo achar ele naturalmente, porque ia ser muito mais legal. Galera do céu, ele apareceu! Olha que doido ele piscando as anteninhas dele ali, mano. Que chique, velho. Caraca, mano, isso é muito da hora. Velho, eu queria fazer um teste aqui. Calma, deixa eu tampar essa água aqui primeiro. Pera. Pera, pronto, tampei. Calma, ó, ele tá vindo pra cá? Não, acho que ele não me viu, galera, ele não me viu. Tá, calma. Cadê ele? Ele sumiu. Ah, ele tá ali, ó. Vou fazer um negócio aqui, galera, um teste só pra ver aqui, ó. Eu vou entrar no criativo, que eu quero pegar Snowball. Eu não sei se essa função já tá funcionando aqui, tá, galera? Ele vai ir atrás da Snowball. De verdade, eu não sei, mas eu queria muito testar. Ó, vamos tacar a Snowball lá na frente, ó. Não funciona, não. Fazer o quê? Tá, que se dane, galera. Calma, ó. Vamos aqui. Vamos bem devagar, ó. Ih, ele me viu. O bicho vindo. Ó, o bicho vindo. Calma. Mano, eu tô com medo. Pera. Oi, o Arden. Lembrando, pessoal, isso aqui é um mod, cara. O Arden não foi lançado nem por snapshot ainda. Então, a forma com que ele se comporta aqui, provavelmente não vai ser tão fluida, tão desafiadora quanto seria o original do Minecraft, tá ligado? Mas vamos tentar, mesmo assim. Vou tentar atacar uma snowball nele. Acho que não dá não o barulhinho, pessoal. Precisa dar um peteleque no vidro, ó. Não deu não, hein, galera. Toma aí, ó. Toma aí nessa bodega velha, parceirinho. Nossa, o bicho agora veio. Agora o bicho veio. Pera. Você é cego? Vamos tentar atacar o negócio ali, ó. Não, ele tá aqui. Nossa, meu Deus. E agora, pra onde que eu vou? Nossa. Graças a Deus ele foi pro outro lado. Senão... Nossa, eu tô lascado. Mano, eu preciso fazer uma pontezinha aqui. Ele tá muito atrás de mim. Ó, eu posso enfrentar ele aqui, ó. Mas aí ia ser roubado, não ia ter graça, né, galera? Tá caindo na lava ali. Não é o que a gente quer. Deixa eu iluminar aqui, ó. Pera, calma. Mano, se ele vier pra cá, eu tô lascado. Não tem pra onde ir, não. Pera. Ah, não, tem sim. Agora tem como... Calma. Maluco! Ah, ele caiu na lava. Desculpa, não era pra isso acontecer, não, galera. Porra! Isso é o bicho tomando dano de lava. Ele não morre. Ele não morre! Se a lava não tá matando ele, como é que é minha espada de ferro? Eu tô lascado, desisto. Deixa pra lá. É cagão. Vamos fazer o seguinte, galera. Uma parada que eu esqueci de fazer é botar a cama que nem eu falei que ia fazer, né? Beleza. Respawn point 7. Beleza. Aí agora eu vou vir aqui. Onde ele tava? Onde ele começou? Foi bem aqui, ó. Eu venho aqui do barra summon, Warden. Aí tem a... peraí, calma. Warden. Beleza, pronto. Um momento, amigo. Vamos. O bicho me matou full ferro com a porrada. Eu mereci mesmo, viu? Que isso, mano, o bicho é muito forte. Você tá doido? Meu Deus. Nossa senhora. Eu me arrependi. Eu me arrependi. Eu não devia, deixa pra lá, galera. Deixa pra lá, na moral, finge que isso aqui não aconteceu. Morreu. Bom, já que a gente viu que a gente foi totalmente humilhado, eu vou então começar a fazer os experimentos que eu falei que eu ia fazer com vocês. Eu vou começar aqui tentando enfrentar ele agora então com Full Netherite, beleza? Vamos lá, experimento número 1, vamos que vamos, galera. Cadê minhas tochas? Minha tocha é importante, calma. Bota aqui, ó. Tô lasqueira. Ah, vai, tô de Nether. O quê? Não, mentira. Mentira. Eu sou obrigado a falar. Segundo experimento, galera, dessa vez a minha espada, ela tem sharpness, tá?
Ela tem chave na Spin Engine e eu tô com full protection aqui, galera. Mano, pelo amor de Deus, agora tem que ir. Não é possível, não é possível. Calma. Ele tá ali, ó. Não, mas se ele matar com uma porrada só, pelo menos tem que durar algumas porradas, não é possível, velho. Nossa senhora. Vai, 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 vai. Ele tem muita vida, mano. Nossa! Arrancou metade da minha vida! Com protection, mano! Netherite com protection, arrancou metade da minha vida. Não, é brincadeira. Não, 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 não. Não me diz que o original também vai ser assim, velho. Não, impossível. Impossível. Calma, calma, moço. Calma, moço! Toma. Nossa senhora, mano, você via, foi cada lapada que eu levei. Próximo experimento. Eu invoquei outro Arden, zero bala, com a vida total, porque eu preciso saber quantas porradas esse bichinho aguenta, velho. Ó, Sharpness 5, Espada de Netherite, Sweeping Edge 3. O máximo do dano. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, não, mentira. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 25. 25 pra matar o bicho. 25, não, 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 não é só 25 espadadas. É 25 espadadas com Sharpness 5 e Sweeping Edge 3. Não, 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 não. Ó, vamos fazer um parâmetro. Iron Golem, Iron Golem. Eu vou invocar aqui, ó, pegar um bloco de ferro, né, a Pumpkin. Não, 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 ó, vou invocar, tá? Iron Golem, bicho bolado, forte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, galera, 10. O Arden tá levando mais que o dobro, é o dobro e meio pra morrer. Tudo isso? Será que a gente consegue fazer os dois brigarem? Ia ser tão bom, mano. Ó, vamos invocar aqui um Arden, beleza. E aí a gente põe um Iron Golem pra brigar com ele. Vamos ver o que vai rolar, galera. Bom, vamos brigar. Nossa. Nossa senhora. Olha que doido ele fazendo a escadinha. Mano, o Arden só precisa de uma porrada. Mas ele... Olha, ele não tá conseguindo bater. Aí, bateu. Olha isso. Uma porrada. Olha o que ele fez com o Iron Golem, galera. Nossa. Nossa, mano. Nossa, velho. Isso aí não foi humilhação, mano. Vai, de novo. Vai, vai, vai. Mais um. Jesus amado. Jesus amado. Nossa, mano. Não, calma. Ó, vamos apelar, então. A gente vai apelar, galera. A gente vai invocar... Três. Três Iron Golem. Calma. Fica aí, ó, o Arden. Três Iron Golem contra o cara, mano. Não é possível, não é possível, galera. Não é possível! Vai, vai, vai. Aí, ó, combou três. Acho que ele não vai conseguir, não, mano. Porque agora ele não vai conseguir nem bater, tá ligado? Ah, ele não... É porque ele não tá conseguindo bater. Porque se ele bater... É, não, aí agora não deu, não, viu, galera. Ele não teve timing de bater. Que estranho. Deixa eu ver de novo, vai. Nossa, ele deu uma porrada. Nu, levou um! Calma. Levou, deu porrada no outro. Caraca, ele vai ganhar. Agora ele ganha. Jesus, mano. Será que o Ravager enfrenta ele? Ravager. Vamos ver o Ravager, galera. Ravager, lembrando que ele tem mais ou menos o mesmo tanto de vida que um Iron Golem. Eles são bem pareados, os dois. Não, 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 não. Eles são amiguinhos. 4 mais 4. 5. Pra terminar, 2 Warden versus uns 8 Iron Golems, galera. Vambora, vambora, vambora. Não sei se vai dar certo não, mas vamos lá. Ó, já tá combando um ali. Só que o outro tá muito longe, né? Vamos lá, vou invocar mais um Arden daqui, galera. Vai daqui mesmo. Nossa senhora, é. É que ele não consegue nem mexer. Ele tá levando tanta porrada de Iron Golem de tudo quanto é lado que ele não consegue fazer nada, tá ligado? Olha, ó. Levou. É, já tão... O mutirão tá indo pro outro lado já, ó. É muito engraçado ele girando o bloco, fazendo meio que uma escadinha no ar, tá ligado? Olha que da hora. É, não dá. É muito Iron Golem contra um só, né, galera? É até covardia, quer ver, ó? Vou ajudar o Arden. Vai, ó. Um monte de Arden agora. Só que ele tá aguentando, mano. Olha. Ele tá vivo ainda. Sobrou só três Iron Golem. Eu nem vi eles morrendo. Olha, vai levar mais. Vai levar mais um, hein? Será? Será? Nossa senhora. Ah, não deu. Ah, mano. Sacanagem. Mas, rapaziada, eu vou ficar por aqui no vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. É, esse Warden aqui vai ser muito difícil de morrer. Se o do Minecraft original foi igual a esses aqui, a situação vai ser feia, mano. A situação vai ser muito feia. Mas é isso aí. Ficando por aqui, galera. Até a próxima. Falou e fui. Tchau, pessoal!